tema do nosso debate de hoje, amigos, é o seguinte: quem deve ser o lateral esquerdo do Atlético, Dodô ou Rubens? A galera tá votando aqui no chat do YouTube e para 64% o Rubens deve ser titular na lateral esquerda do Atlético. Quem, Léo, na sua opinião? E não adianta falar o Arana, não, que o Arana não volta agora. Entre os dois. Eu sei que você já ia falar Guilherme Arana. Não, até que não, não, Romano. Eu já tinha uma predileção ao Rubens antes do campeonato começar. Neste momento fica muito fácil indicar o Rubens porque o Dodô fez um clássico ruim. Então a última impressão fica muito marcada. Acho que o Dodô é um bom lateral, mas acredito que o Dodô precisa entregar mais fisicamente, o Dodô precisa ser mais participativo, tá mais ligado no jogo, ter um tempo de reação mais rápida, com a bola no pé, para se apresentar lá na frente. E o Rubens tem essa qualidade. O Rubens é mais foguetinho, mais ligado. Talvez o Dodô, tecnicamente, com a bola no pé, entenda mais do riscado. Quem tá nos treinamentos dia a dia lá é o Coudet. Mas colocando todas as qualidades, virtudes e defeitos entre Dodô e Rubens, eu optaria pelo Rubens, não só porque eu acho que o Rubens entrega mais fisicamente, mas porque o Rubens é jogador do Atlético, é um jovem do Atlético. Se o Rubens vai bem, vira titular lateral do Atlético, até o Arana chegar, o Rubens se valoriza muito. O Galo é uma baita vitrine. Os times, não é só time Brasil, os times da Europa hoje olham pro Atlético diferente. Então, além de se ter um jogador que pode entregar mais fisicamente, o retorno financeiro que o Rubens pode te dar é imensamente maior do que o Dodô pode te dar. E outra, o Dodô não pode reclamar de chances, porque o que o Dodô teve de chances no Atlético para se firmar, para causar até uma dúvida, o Arana e tudo, não. A dúvida é se ele seria titular com a lesão do Arana. Então isso mostra como o Dodô não conseguiu entregar o que se esperava dele. Neste momento e desde o início do ano, eu mantenho a minha opinião, eu prefiro o Rubens. E você, Alexandre? Olha, o Romano, principalmente pelo clássico, né? Eu tenho preferência pelo Rubens. O Rubens é aquele garoto que a gente falava há pouco do Ian Lucas no Cruzeiro, e o Rubens, ele subiu pro time do Atlético com muita personalidade. Eu me recordo de um Rádio Esportes aqui, de um Romano relatando um lance em que ele chutou pro gol, o Hulk reclamou dele e ele não deu nem bola da reclamação do Hulk. Foi. Num jogo que ele pegou a bola e resolveu chutar pro gol e ele voltou lá pra função dele, e isso é personalidade, né? A gente sabe que o Hulk é um cara muito importante na formação de jogador, que no calor do jogo tem aquela reclamação mesmo, joga a bola, envia, mas isso mostrou personalidade. Aí, esse processo de afirmação no time principal, e o Romano cobriu o clube muitos anos, sabe disso, é o mais complicado de tudo, né, Romano? Sim. Às vezes subir da base pro time principal nem é tão difícil pro jogador que tem a qualidade igual o Rubens tem. A afirmação é uma série de fatores que influenciam isso e entra até o extracampo. Então, eu não tenho dúvida de que o Rubens é superior ao Dodô. E por todos os aspectos, até pelo financeiro também, porque ele é um ativo do Atlético e ele se destacando é uma possível venda e vai entrar dinheiro no cofre do clube. Então, tomara que o Coudet consiga ter a melhor opção para essa função que é tão importante neste time do Atlético, que a gente viu no clássico, que foi o primeiro grande teste da temporada, um time muito encaixotado, né, Léo? Uhum. Um time muito centralizado. E com o Paulinho e o Hulk sendo meio que os centroavantes, precisa ter pelas laterais, e as laterais precisam ser com os laterais. Esse, para mim, foi, só dar um último pitaco aqui, Romano, foi o grande erro, assim, foi que o Coudet cometeu durante boa parte do jogo. O Cruzeiro foi pro clássico com problemas aonde? Nas suas laterais. E o Atlético insistiu muito num jogo centralizado. Quando ele foi obrigado a abrir o jogo, colocando mais atacantes, atacando mais pelos lados, não por isso, né, que o gol do Hulk vem em cobrança de falta, mas o Atlético conseguiu atacar mais. Então, acho que o Coudet precisa ter essas opções bem próximas. E sobre Dodô e Rubens, e você, Romano? Eu acho o Rubens. Eu acho nesse momento o Rubens. Então, Coudet, já tá decidido. Os três aqui já indicaram, você pode escalar, tá tudo certo. Deixa eu só responder Eduardo Schaeffer aqui, porque eu acho que ele tá confundindo as bolas. Ele falou assim: essa redução de times de Caína é pra 2024, não pra esse ano. O povo comenta sem ter conhecimento dos fatos. A gente não tá comentando data, a gente tá comentando a ideia de 4 para 3, que é, pra mim, medo de time grande de cair. Não, isso, Eduardo, podia ser nesse ano, no ano que vem, no outro ano.
seria ruim do mesmo jeito. Desportivamente, seria ruim do mesmo jeito. Pois é.